vamos reagir aqui agora a Akashi Cruz Psicológico, produção 9WB e Dark River. Mano, essa eu tô hypado, hein? Na produção. Então tô hypadaço. Aí é videoclipe, né? Não sei. A capa é ele. Ele já lançou algum videoclipe? Não sei. Acho que não, não teve nenhum videoclipe até agora. Mas enfim, vamos ver aqui. Deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Lembrando que o vídeo original do Akashi está aí na descrição. Akashi! Netflix! Tum-dum! Eita, mano! Caraca, essa produção diferenciada! É, fio! Psicológico. Vem, vem! Deixar o volume no último aqui, pra estrondar a cabeça mesmo. O seu horário chegou. Que problema você tem? Você pode confiar, isso que eles dizem. Mas não é certo, já vão te deixar bem. Aumento mais uns 5 casos, esses não te consertem. O que que aconteceu, Akashi? Você não era o alien? Não posso falar a verdade, a mentira entretém. Melhor você trocar de voo logo antes que eles caguem. Eu esqueci que eu sou de aço, inspirado em Superman. Eu tô focado no trabalho, cansado igual meu caralho. Me desculpa o palavrão, mas é pra deixar mais sincero. Às vezes me sinto otário, mais preso do que um canário. Já vi 5 beats, 5 trampos e uma noite tomei 5-0. Eita porra! Mônica, tem como. Caraca! Os remédios não são o suficiente. Sonhei que peguei uma tech, dropado de sangue. Beat animal. Carreguei todo o pente em tudo que tava à frente. Ela até que é atraente, mas tem fama de serpente. Senta pra outro na festa, parece estar no carente. Foda-se, eu sinto muito, sabemos que tu não sente. Mas tô chapado demais, então te trato diferente. Eu tento fazer a vibe independente de Bukurgi. Focado nessa cesta, até na bad igual o Curry. Lerando essa fragrância, eu acho que essa é da Burberry. Garota mal gostosa, me lembrando o McVlog. Fatos, tempo e dinheiro são só gastos. Eu tô perdendo isso e não paro. Melhor do que perder tudo pro revólver da Magnum Prata 44. E ele vive apurado na minha temporada. Que ele tá doido pra gritar e não vai demorar. E que se foda tudo isso, eu só quero gastar. Só quero fazer os meus shows. E pegar essas minas tipo a Marilyn Monroe. Viver a minha vida no estilo Gabigol. Mano, foda. Nem te conheço. Absurdo. Nem viu o tamanho da conta, tá querendo pagar o preço. Faz favor e fica longe de todos os meus adereços. Não é querendo te julgar, mas teu flowzinho trava igual giz. Teu speed é muito chato, tá parecendo um slow. Métrica ultrapassada, da validade passou. Isso aqui tá uma merda, Akashi, será que você não notou? Desse jeito é impossível de tu fazer o teu show. Só quero fazer o meu show. Gata tipo Marilyn Monroe. Mano, eu tô foda, velho. Pega. Essa referência do Dark Souls ficou da hora, mano. Mano, esse beat eu amei, cara, na moral. Que beat foda. Mano, nossa, muito bom. Nossa, adorei esse som, mano. O único problema é que tem 2 minutos e meio só. É. Porra, o problema é que acaba rápido. Mas, velho, adorei demais isso aqui. Um dos melhores dele. Se alguém se doeu, é porque a carapuça serviu. Só quero fazer os meus shows. Muito foda, tio. Oh, e essa edição ficou diferenciada, hein? Gostei muito da arte ali, né, com aquela divisão de cores vermelho e azul. Na parte do Gabigol e Mary Morrow, mano, a edição elevou, velho. Nossa, muito louco. Parabéns aí pra produção do 9WB e Dark Vir, mano, são 3, cara. Nossa, não é à toa, mano, ficou incrível. 3 brabo na produção. Galera, é o seguinte, ele vai lançar outro som, tá? Só que será só nas plataformas digitais. Nome? O nome é um pouco mais focado e provavelmente não vai ter oficialmente no YouTube, mas pode ser que alguém pegue pra fazer uma edição em cima e jogar aqui. Mas a gente vai ouvir no Spotify mesmo. No caso, o YouTube Music, né? Que ele puxa do Spotify pra cá com uma capa. Uhum. E a gente reage mesmo sem edição, só pra ouvir a música mesmo. E a gente trazer a reação pra vocês, porque também parece que vai ser uma música muito boa. Por mais que vai sair solar, não significa que é pior, tá? Então, aguardem que vai ter react sim, beleza? Mano, deixa aquele like. Ficamos por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu. Tchau. Fui. Quero fazer os meus shows. Pegar essas minas tipo a Marilyn Monroe. Viver a minha vida no estilo Gabigol.